Olá a todos. Olá, viva, boa tarde. Fernando, o que é que a gente hoje temos para mostrar à malta? Achas hoje que vamos coisa... instalar aí o GizWeather. Epá. Que é um programa que dá para vermos o estado do tempo. O estado do tempo. E hoje está bom tempo. E hoje está bom tempo. Hoje está um tempo muito quente. Epá, está porreiro. Então vamos lá ver, vamos abrir aqui o Firefox, não é? E vamos ao nosso amigo site Noobs Lab. Vamos lá ver se a gente consegue dar com isto. Ora, vamos lá ver. Epá. Não é Noobs Lab, não. Epá, isto, é parecido. Sabes como é que é? É parecido. É parecido. Sabes que é as unhas, pá. É as unhas, estão compridas. Estás a perceber? Exato. Noobs Lab. Epá, eu não sei escrever. Tens de ver, também tem que ter isso um bocadinho em conta, pá. Ora, cá estamos. Vamos aqui à barra de procura, se calhar é melhor vir por aqui. Exato. Vamos lá escrever. Eu vou escrever só giz. O que é que tu dizes? É lá deixar, então. Aí está. Aí está. Ora, um clique em cima dele. E... aí está. Agora vamos pegar aqui à procura. Isto tem aqui coisas para fantásticas. Exato. Mesmo. Isto também é um programa que também dá para Windows. É multiplataforma também. É. Funciona também no Windows. Vamos fazer aqui não um através daqui deste site, mas através do site oficial. Vamos dá aqui para fazer um copy paste então dos comandos. Dá para instalar. Vamos ver como é que é. Aqui o copy paste. Pôr aqui um PPA. Exatamente. Vamos o PPA password. E a nossa password. E vamos ler aqui as fontes. Sudo o servo, não é? Sudo apt-get update. Exato. E agora vamos instalar. Exatamente, o programa. E para remover, se quisermos remover, temos aí também é os comandos. Purge GizWeather. Exato. Apt-get remove, dois traços, os dois traços são importantes. Pois é. E depois escrever purge GizWeather que ele retira do sistema. Aqui para remover, para desinstalar, neste caso, por comando é purge. Purge, exatamente. É a palavra mais. Ou purge, ou só o remove. O purge ajuda a tirar todos os ficheiros, vai purgar, por assim dizer, todo o programa do sistema. E aí desaparece tudo. Muito bem, então vamos lá esperar aqui que ele instale. E sempre que iniciarmos o nosso computador, com as configurações itens que tem que se fazer no próprio programa, ele arranca também. Se quisermos. Mas a finalidade é essa. Exatamente. É metê-lo logo no arranca, nós vimos. Aqui neste caso, aquilo que a gente está a utilizar, ele arranca logo com o sistema, aí temos logo a temperatura, pelo menos para 3 ou para 7 dias, sim. Ou coisa assim, e vimos logo se podemos logo fazer a consulta. Isto demora um bocadinho mais, a iniciar hoje. Exato. É capaz de ser aí a internet, pá, se calhar está de greve. Está de greve. Já que há tantas greves cá, olha, é mais uma. A gente vai adiantar aqui um bocadinho. Exato. E depois já voltamos com isto já instalado. E o programa já está instalado. Já está instalado. E agora vamos fazer as configurações. Vamos configurar. Vamos lá pôr isto aqui como é que é. Vamos aqui pôr já. Vamos escolher o AcuWeather, que é um dos sites que dá para Portugal. Vamos lá pôr aqui. Com as localizações em Portugal. Em português. É pá, estou mesmo seco, pá. Vai. É mais abaixo, esqueci. É conseguir chegar lá ao português, pá. Sem óculos é tramado. Ora, entramos aqui neste link. Vamos parar ao site. Para irmos tirar o código da nossa zona. Neste caso. Estamos em Lisboa, vamos aqui iniciar e vamos lá dar aqui agora, clicar aqui em cima em Lisboa e vamos copiar o link, não todo,
na sua totalidade, só mas sim começa ao PT. Este bocadinho, exato, o do número até ao PT, neste caso, só ali este bocadinho, exato, aí, é este bocadinho aí que a gente tem que copiar, vamos dar aqui agora, copiar este bocadinho, só esse mesmo, vamos colar aqui, isto é quase tudo copy-paste. Exatamente. Copy-paste. Adicionar. Ah, não. Adicionar. Ele vai reconhecer ali. Ele para reconhecer tem que dizer ali no place, tem que aparecer lá o nome da cidade. Exato. Senão ele também diz que não está a reconhecer o código. Sim, também dá erro. Dá erro. Dá erro. E às vezes ele demora um bocadinho também. Sim, sim, sim. Demora aqui um bocadinho. Por acaso este programazinho, pá, é interessante. Sim, sim. É muito interessante mesmo. Porque nos dá muita para coisa. Para esta situação também poderíamos usar o Conky. Exato, olha. Mais Conky, tarde Conky devemos Manager. Também fazer um vídeo com o Conky Manager. O interessante é que, já viste, como fomos buscar um programa, uma versão antiga. Antiga, ele vai fazer a atualização. Ele faz a atualização. Para a atual, para a última versão. Isso porque temos o PPA. O PPA adicionado. Se ele tivesse sido instalado através de Deb, já não o iria fazer, porque era mais direto. Isto também é uma coisa que vamos qualquer dia também fazer, um vídeo sobre instalações com pacotes de Deb, que é mais uma forma de fazer instalações. E aqui já está. Ora, vamos lá. Já foi concluído com um êxito. Fechar. Vamos mexer e agora vamos lá lançar o giz banner. O giz. Ela faz-me sempre lembrar quando eu estou na escola. O giz faz-me sempre lembrar quando eu estava na escola, sabe? E lembro-me da escola porque estava sempre. Fernando, venha ao quadro. Fernando, venha ao quadro. Percebes? 12 reguadas, percebes? Todos os dias. Ainda estamos nos tempos das reguadas, sim. Sim. Ora, aqui dá para colocar em português. Aí está. Já alteramos aqui a. E agora, o que é que a gente, malta, pode fazer aqui mais? Vamos fazer aqui uma configuraçãozinha. Vamos fazer aqui. A aparência e os indicadores, ou seja, cada coisa daqueles. Já está aqui em português. Dá para mexer em tudo. Bom, eu não quero aqui. É pá, isto assim está, parece complicado, não é? Não, vamos parece por aqui menor. Branco. Vamos aqui agora pôr este também. Ah, até tem uma boa tensanete isto. É espetacular. Atenção. Mas volta ao mesmo. Às vezes os ícones, quando a gente coloca outros temas, depois acabam por ficar os ícones iguais, mas depois basta lá irmos outra vez ao default e ele vem outra vez os ícones de origem. Estes ícones de default correspondem aos ícones que estão no site. Exato. São os mesmos ícones que estão no site. Aqui, agora vamos lá ver, localização, está, aqui também já está. Também, falta aqui nas preferências. É o small. Pronto, aí está como. Aí está ele. Eu gosto mais assim. Epá, eu também prefiro mais assim. Dá para meter onde a gente quiser, obviamente, e depois já podemos bloquear a posição. Podemos bloquear aí a posição dele. Está aí a iniciar. Iniciar, olha, junto com a sessão, exatamente. A sessão. Que tem que estar ligado para, se quisermos, que ele inicie com o sistema. Exato. Aqui, unidades. As unidades. Eu acho que não vale a pena estar a mexer. Acho que não vale a pena. É a janela. Podíamos mudar a temperatura de aí é que é bloquear. Aqui na janela é que vamos bloquear. Está desligado. Vamos desligá-lo porque está naquela posição pretendida. E pronto. Não tem mais nada. Epá, ali dá-nos dias que dá para acrescentar. Neste momento são 3 dias, mas dá para pôr mais. Exato. E olha, Fernando, vamos ficar por aqui. Sim. Por este vídeo.
acho que está bloqueado, já fica todo mostrado. Bye bye, até um dia destes. É, tá. Até ao próximo vídeo. Até ao próximo.